Opa, fala aí. Então, o caso que eu vou comentar aqui é uma parada bem estranha, faltou muitas informações e isso pode significar tanto que é real quanto que não é. E bem, deixa eu dar uma breve explicada aqui. Um youtuber que fazia vídeo no estilo Dorgas, que é uma parada bem puxada pro humor, simplesmente alterou o banner e o avatar do canal dizendo estar em luto. O que dá a entender que o cara se foi, essa é a primeira coisa que vem à cabeça, ainda mais pela frase que tá escrita no banner, porém essas são as únicas informações que a gente tem. A aba comunidade que poderia ter sido usada para dar alguma explicação simplesmente tá vazia, a última postagem foi feita há 7 meses e o que sobra para poder procurar se é verdade ou não são as redes sociais. Pelo canal principal a gente não encontra nenhum link ou menção sobre alguma coisa, mas vou entrar em algum vídeo que normalmente isso fica na descrição. E sim, ele tava lá, dois links, o primeiro pro canal reserva e o segundo pro Instagram, só que lá no finalzinho a gente vê escrito loja fechada, o que dá a entender que existia um terceiro link, mas que por algum motivo foi retirado. E guardem essa informação da loja porque ela vai ser importante. Primeiro vamos entrar no Instagram para ver se tem alguma explicação e... Putz, que maneiro, né? Parece que o Instagram dele não existe mais, o que não faz muito sentido. É comum as pessoas privarem a conta pro perfil ainda ser usado como lembrança, mas nesse caso ele foi totalmente apagado, o que é estranho nessa situação, porque... Cara, quando alguém falece, é normal que existam explicações nas redes sociais, até mesmo para confirmar a situação. Mas aqui, o cara só mudou as imagens do canal e deixou as pessoas em dúvida, tipo... E aí, é verdade ou não? Ninguém sabe? O ato de apagar o Instagram passa a ideia de que o objetivo real é a dúvida, mas... A gente ainda tem um outro link, que é o canal secundário dele, que também não tem nenhum aviso na comunidade, mas nas informações de contato, a gente encontra a loja dele, que sim, era aquele link que tinha sido retirado da descrição. Lembra lá? Loja fechada e tal. Enfim, entrando no link, a gente se depara com... Que legal, né? Realmente, a loja tava fechada. Mas não tem problema, a gente tá na internet, aqui dá até pra voltar no tempo, então é só pegar o link do site e pronto. Essa daqui é a loja dele, onde nós vemos que ele vendia umas coisas bastante variadas e... Não. Não, vocês estão de sacanagem que ele vendia uma boneca. De qualquer forma, agora a gente sabe sobre a loja e o que que isso tem a ver com ele. Bem, é o seguinte, o que muita gente tem falado por aí é que o cara não se foi. O que rolou é que ele fingiu essa parada por causa da lojinha dele que aparentemente não entregava os produtos. Você ia lá, via o que queria, comprava tudo certinho, mas por não ser um site oficial de vendas online, como por exemplo Mercado Livre, Amazon, enfim, vocês entenderam. O negócio é que não existia uma penalidade caso o vendedor atrasasse o envio, e dessa forma, uma coisa que você comprava, por exemplo, no começo do ano, talvez, bem talvez, tipo, existe uma pequena chance de no mínimo 100% do seu produto em não ter chegado, e isso a gente consegue ver pelos vários vídeos no YouTube, ou então daquele site de reclamações de loja e tal, mas tem um vídeo específico que o cara mostra toda a conversa que ele teve por WhatsApp, aparentemente com um fracassado ou dono do canal, e cara, se você comparar as datas, ele teve muita paciência, uma parada bizarra, isso é uma conversa de meses, tudo isso por causa de uma blusa, cara, custava ele fazer um envio de uma blusa, né, parece que o que sobrou é a gente fazer uma reclamação no Reclame Aqui, um site que, né, é muito conhecido para você saber se dá para confiar ou não na loja, mas que também pode ser facilmente manipulado. Por exemplo, se a gente entrar agora e ver a reputação da loja dele, o que aparece é que ela tá em análise, e bem, isso é muito comum em lojas que não tiveram muitas reclamações e que acabaram de começar. Porém, esse daí não é o caso, já foram feitas 700 reclamações e mesmo assim essa parada continua em análise, e se a gente olhar o histórico dá pra ver que fazem meses que tá assim, e a explicação pra isso é muito simples, eles respondem, mas não resolvem o problema. Entrando em vários casos que foram respondidos, a gente vê um padrão, todas elas são Ctrl-C, Ctrl-V, uma mensagem automática feita para simplesmente o site entender que a loja é cuidadosa com os casos e que pelo menos dá alguma atenção, o que não é verdade, isso só serve para manipular a reputação do site para que ela nunca saia da análise, porque cá entre nós, é muito melhor ter um aviso dizendo que sua loja é meio termo do que avisando para as pessoas não comprarem, mas lembra daquela mensagem automática que era enviada para todo mundo? Então, ela tem uma coisinha bem interessante. Por favor, certifique-se que o pedido foi realizado na loja oficial. Há lojas no Facebook e Instagram com 80 mil seguidores usando o nosso nome e não sabemos da procedência dessas empresas. E cara, com isso, as coisas ficam um pouquinho mais complexas. Eu infelizmente não consegui achar essas daí, porém quando você pesquisa sobre a loja dele no Google, a URL encontrada é diferente da que tá nos vídeos, o que poderia dar a entender que é de um site de alguém usando o nome dele, até porque ele deixou bem claro que o único endereço oficial é o que se encontra na descrição, porém esse daqui é muito menor. E se tratando de link, qualquer mudança pode simplesmente levar para um site idêntico, mas que é falso, então para tirar essa
dúvida, eu peguei os dois links e pesquisei pelo domínio, o que com resultado se mostraram serem do mesmo dono. Então por que todo esse cuidado em citar que o único link de verdade é o que tá na descrição, se os dois são da mesma pessoa? Não tem como negar que a reputação da loja não é das melhores, e ter um site com domínio diferente para poder justificar que o comprador fez o pedido no lugar errado não seria algo impossível. Até porque esse outro link nunca é mencionado por ele, até mesmo no Reclame Aqui, o endereço utilizado é o mesmo que tá na descrição, então a gente pode dizer que no mínimo isso é estranho. Mas enfim, o negócio é que tem muita, mas muita reclamação em aberto. E se a gente fizer as contas aqui rapidinho para saber a quantidade de pessoas que não receberam reembolso, é só diminuir pelo número de casos que foram resolvidos, a gente pega o número total e subtrai, o que dá ao todo 536 pessoas que ainda estão no aguardo do seu produto. E se a gente pegar em base a coisa mais barata da loja, que no caso é essa galinha, de R$16. Bem, é só multiplicar isso pela quantidade de pessoas e nós temos o valor de R$8.576. Um número que, sinceramente, é o mínimo possível, até porque a gente só tá contando as pessoas que reclamaram. Imagina quantas outras caíram nisso e ficaram quietas, além de que a gente tá usando o produto mais barato da loja. Então imagine um valor muito, mas muito maior. Até porque não existem taxas pagas pro site, o valor vai inteiro pro vendedor e eu não tô nem considerando um possível frete. Vocês estão entendendo a situação aqui? É, né? Tem uma outra coisa, os preços deles eram mais baratos que o comum, o que gerava bastante interesse e de vez em quando rolava umas promoções meio absurdas, sabe? A promoção do headset gamer com LED tá rolando de novo lá na loja do canal. E na compra de qualquer produto na loja, você leva de brinde pra casa esse delicioso headset gamer. Essa aqui, meu, você não pode perder, na moral. Rapaziada, o headset vai ser enviado junto com o que você comprar lá na loja. Que beleza, né? Isso quer dizer que se eu comprar essa galinha de R$16, eu recebo um brinde, um headset que você mesmo vende por R$96. Só que eu recebo de graça? Alguém pode me explicar isso daqui? Eu não tô entendendo. O cara faz uma venda que ele recebe prejuízo? Normalmente o brinde é uma coisa barata, que não vai afetar os ganhos, mas o cara não tá nem aí. Será que tem alguma coisa que ele faz pra ter lucro? Então, pessoal, será? Comprei uma mochila da Nike original que vinha com fone gamer de brinde. Opa, vocês sabem de que fone nós estamos falando, né? Então. O total foi de R$187. Pedido 6253. Paguei pelo CD. Ah, não, você tá de sacanagem que ele pagou o frete. Ah, o frete não é bancado pela loja, não. Eu acho que vocês entenderam onde eu quero chegar. No final da reclamação ele coloca, quero meu dinheiro de volta e... É, vocês já sabem o que aconteceu, né? É, né? Que história, hein? Olha, eu não tô acusando nada, eu só tô mostrando as reclamações que a loja recebeu, vocês interpretem da forma que acharem melhor, mas vamos voltar pra aquele papo dele ter morrido e tal. As únicas informações, como eu falei, são do banner e avatar, o que prova pra gente que não prova nada. Fora do canal não existe nenhuma explicação, as únicas coisas que dá pra encontrar são motivos pra não acreditar no que ele fala. Além de que tem vários comentários por aí, dizendo que ele já fez isso antes e voltou como se nada tivesse acontecido. O negócio é que não é só uma pessoa falando isso, são várias. Enquanto do outro lado, a única prova que nós temos é um banner e um avatar, até porque o Instagram e a loja desativada, nesse caso, eles se tornam motivos que fortalecem a ideia de que o cara só tá tentando se esconder. Além do mais, como ele usava uma máscara, é uma situação perfeita, né? Bem, eu acredito nisso, que o cara só tá fingindo, esperando a poeira baixar, mas é claro, não dá pra provar nada. Podemos dizer que eu só tô mostrando alguns detalhes que as pessoas não viram e que isso é uma crítica ao serviço da loja. Vocês sabem como as coisas funcionam, né? Por motivos legais. Essa é só a minha opinião e eu tô aqui pra dividir ela com vocês. De qualquer forma, muito obrigado por me ouvir até aqui. E abraço. E no final de tudo, a gente não faz a menor ideia se é verdade ou não, mas é aquilo. Se ele já mentiu sobre isso outras vezes, acaba que, se for verdade, ninguém vai acreditar.